meninas do meu canal, aqui é a Adriana, tá? Do canal Adriana Arte Crochê. Esse vídeo aqui, meninas, já vai dando seu joinha aí, tá bom? Compartilhando, tá? Sou muito grata, tá? Por todos vocês. Esse vídeo, meninas, que eu tô gravando agora, é o vídeo do Embala e Fala, tá bom? Eu vou embalar essas peças aqui, é o jogo de passadeira, tá? É o jogo de passadeira de duas peças, tá bom? Eu já dobrei, aí eu vou vir embalar e conversar com vocês aqui, ó. Embala e fala, tá bom? Eu peguei na. Menina, se o vídeo não ficar muito bom, tá? Vocês não levem a mão, não, que é a primeira vez que eu tô fazendo esse embala e fala, tá? Aí pode ser que não fica muito bom, tá bom? Eu peguei um saquinho aqui, né, pra embalar. Esse saquinho aqui é de 45 por 35 centímetros, tá? 45 de altura por 35 de largura. Aí dá certinho, tá vendo? Eu só tenho esse saco aqui, grandão assim. Eu vou ver se eu consigo colocar a passadeira e o tapetinho, tá bom? Aí eu peguei durex, né? Que eu tenho durex, só que esse daqui é o grande, né? O grosso, né? Eu tenho o fininho, aí eu não tenho ainda aqueles negócios de colocar, né? O durex, né? Aí eu coloquei, separei alguns durex aqui pra mim tá embalando. Aí eu coloco isso daqui também, um agradecimento, né? Obrigado por confiar no meu trabalho. Foi feito com muito amor e carinho para você, né? Eu coloco aqui dentro, vocês vão ver eu colocando esse mimo. Esse daqui, meninas, eu compro na Shopee, tá bom? Eu comprei na Shopee. E esse daqui também eu comprei na Shopee também, ó. Esse daqui também eu coloco, ó. Gratidão de ter você como cliente. Eu coloco, aí vocês vão ver como que eu vou fazer, tá bom? E eu vou começar a embalar aqui essa peça, né? Falando pra vocês, né, que eu tô muito feliz, tá bom? Muito, muito feliz mesmo. Com bastante encomenda esse mês de maio. Deus tem me surpreendido, meninas. Esse mês de maio, com muitas encomendas, ó, vai dar certo aqui. Eu acho tão bonito, tá, meninas? As meninas fazendo esse tipo de vídeo. Ai, chega, tô arrepiada aqui. Olha, meninas. Olha, deu certinho, tá vendo? Esse saquinho aqui é 45 por 35, tá bom, meninas? Aí vai ficar assim, ó, tá vendo? Aí eu vou ver se eu consigo colocar o tapetinho aqui, tá bom? Aí eu vou ver se eu consigo. Aí, meninas, como eu tava falando, né? Esse mês eu tenho bastante encomenda. Essa daqui é uma das encomendas de maio, tá bom? Essa daqui foi a primeira encomenda de maio. Ó, eu vou ver se eu consigo colocar aqui. Acho que vai dar certo. Eu quero colocar. Eu só dobrei errado. Vamos dobrar de novo, né? Essa daqui é uma encomenda de maio também. Eu vou dobrar ela mais assim, larguinha, tá vendo? Pra ele ficar certinho aqui no saquinho. Esse saquinho foi a conta. Essa passadeira é grande, tá, meninas? Tem aí no canal aí. Vai ser um vídeo antes desse, né? Que eu tô gravando. Vai ser um vídeo antes. Ela tá. Essa passadeira aqui, ó. Vai dar certo. Vai encaixando que vai conseguindo. Eu quero ver se eu encaixo ela pra não ficar dois sacos, né? Aí, ó. Deu certinho já. Já deu certinho. Aqui em cima. A câmera tá bem aqui, tá aqui. Eu pego e coloco pra dentro. Meninas, preto, né? Preto é uma benção, né? Olha. Por mais que você tire os pelinhos, ele sempre vai com um pelinho desse aqui, uns três, né? Gente, amiga. Aí, ó, já embalei aqui. Aí, eu não esqueci de colocar os ninhos, né? Aí, ó. Vendo? Tá tudo mais linda. Eu vou colocar o mesmo nesse daqui, que eu acho que esse aqui tá maior, o tapetinho aqui. Aí, eu vou colocar aqui, tá? Aí eu coloco um mimo de agradecimento, esses aqui.
Vou colocar bem aqui. No preto aqui, ó. Aqui em cima no preto, ó. Olha que lindo, menina. Fica a coisa mais linda. Aí, como esse saco é grande, mas mesmo assim a passadeira é grande, né? Aí eu vou estar já fechando ela aqui, ó. Vou pôr mais pra cá pra vocês. Eu vou fechar ela aqui. Então, meninas, aí como eu falei pra vocês, né? Esse mês tem que fazer, tem que ir fechando falando, né? Esse mês eu fecho ela aqui, ó. Faço aqui. Hoje tá meio complicadinho de fechar, porque a passadeira é bem grandona, tá, meninas? Eu pego o durex. Ah, agora vai dar certo aqui. Aqui é o durex. Tá certinho agora. Certinho, até ficar bem fechadinha, tá? O nosso pacotinho ficar lindo, né? O acabamento é a coisa mais linda, né? Apesar que a cliente vai abrir, mas ela, a cliente, ela, quando ela vê o pacote bem lindo mesmo, bem fechado, ela vai se maravilhar, né, meninas? Aí, meninas, que nem eu tava falando pra vocês, né? Esse mês meu, de maio, muitas encomendas, graças a Deus. Eu já fechei o mês de maio, tá, meninas? As encomendas. Ó, é durex, ó, tá vendo? Tá até acabando já. Eu tenho que pegar e comprar o suportezinho na Shopee. Que, ó, quando você vai, ó, já dobrou, tá vendo? Quando você vai tirar, eu corto no dente, né, meninas? Aí ele já não dá certo, né? Nunca dá certo. Aqui eu fecho bem, porque aí o saquinho ele vai bem fechadinho, sabe? Eu gosto de fechar bem. Não gosto de economizar nem durex, não. Aí a... Esse mês de maio eu já fechei, né? Já fechei a agenda, né? Ainda dá pra colocar mais alguém, uma pessoa, assim, né? Não sei se vai dar, né? Porque eu tenho bastante encomenda. Aí eu não gosto de tá com correria, sabe? Com aquela pressão, sabe? Tem gente que tem ansiedade. Eu não sei, ansiedade que eu falo assim. Eu não tenho essa ansiedade que as meninas falam que fica, né? Mas a gente fica um pouco ansiosa assim, tá? Olha que lindo, meninas. Ficou certinho já. Olha, embalei já, tá vendo? Olha, embala, fala, tá sendo rápido. Aí, eu quero pôr um desse daqui. Sempre eu coloco também na bolsa, né? Só que eu vou colocar ele aqui do outro lado, tá? Ó, eu vou colocar ele bem aqui, ó. Olha que lindo, menina. Aí, ó. Já tá bem fechadinho, ó. Depois só pôr na sacolinha, né? Eu vou pegar a sacolinha ali pra vocês verem, tá? Pera aí. Eu já venho. Olha, meninas, eu peguei a sacolinha. Eu tenho essa sacolinha que eu comprei. Ela é vermelha, né? Eu vou ver se vai dar ele. Deixa eu ver. Ah, dá. Tá bom? Vai dar ele aqui dentro, ó. Ela é grandona. Eu vou falar o tamanho dessa sacolinha aqui pra vocês, tá? Eu tenho uma maior. A maior é preta, tá? Como o jogo é preto, mas eu não gosto daquela sacola preta, vocês acreditam? Essa sacolinha aqui, ela é 36, é 48 por 36, ó. E aqui na minha cidade eu paguei 25 sacolinhas, eu paguei R$20,60. Mas já faz uns 2 meses atrás, tá, menina? Já deve ter aumentado um pouco. Eu vou pegar aqui, ó, e deixar elas no saquinho, né? Eu vou pegar uma, tá vendo? Aí sempre quando eu coloco a sacolinha, né? Aí, eu coloco um desse daqui, ó. Desse daqui.
Eu coloco na sacolinha. Só que aí agora, como eu coloquei aqui dentro, né? Aí eu não coloco um monte de adesivo, não. Tá bom, menina? Aí eu só vou colocar só essa daqui. Aí depois, menina, já embalei, né? Aí eu coloco aqui dentro, tá, pra cliente. Eu acho que dá certo. Eu vou colocar só pra vocês verem. Ó. Aí coloca dentro da sacolinha. Essa daqui é a sacola boca de palhaço, tá, menina? Aí vocês... Aí, ó, como ficou lindo. Olha, menina. Aí, ó. Aí já tá embalado, né? Desse jeito que vai pra cliente, tá vendo? Aí segura aqui, né? É só entregar agora. Tá vendo, meninas? Ó como ficou, ainda tá aparecendo a flor. Então, meninas, aí que nem eu falei pra vocês, né? Aqui nesse embalo fala, né? E foi rápido. Eu pensei que ia demorar, meninas, pra me embalar, você acredita? Eu falei, ai, não sei se eu gravo, se eu não gravo, que vai demorar pra me embalar. Aí foi rápido, você viu? Como foi rápido. Deixa eu tirar dessa colinha pra me ficar falando com vocês, conversando um pouco. Ó, vou deixar aqui, depois eu ponho nessa colinha, né, que assim tá mais bonito. Aí, ó, é bom vocês comprar essa colinha, tá bom? É bom vocês comprar, isso aqui na Shopee, ó, meninas, ó. Nossa, isso daqui é baratinho na Shopee, vem 500, viu? Eu não lembro quanto que eu paguei, mas eu sei que eu paguei baratinho, baratinho. Não sei se foi 12 reais ou 15 reais, vem bastante. E que acontece? Aí, esse mês, né, eu vou falando pra vocês aqui, como eu embalei rápido, vocês viram que foi bem rapidinho, né? Aí, o vídeo sai bem rápido. Aí, esse mês de maio, eu já tenho bastante encomenda, né? Eu tenho encomenda, eu tive encomenda dessa passadeira aqui, eu tenho outra passadeira pra me fazer, vermelha. Já tô fazendo as flores. É, eu tenho uma capa de fritadeira, uma capa de liquidificador. Meninas, eu tenho bastante encomenda, graças a Deus. Deus é maravilhoso, né, meninas? Eu agradeço a Deus todos os dias da minha vida, né? Porque Deus tá proporcionando. Aí, meninas, olha como ficou bonito, né? Ó, dos dois lados. E eu tinha vontade de gravar esse vídeo, né? O embale fala, e aí eu falei assim, ah, acho que eu não vou gravar não, que vai... Eu pensei assim, esse jogo de passadeira que vai ficar difícil, né, de colocar ele dentro do saquinho e ficar falando, né? Mas, ó, você viu, foi rapidinho, eu coloquei dentro do saco aqui. Deu uma ajeitadinha ali, igual nossa amiga Lu Batata fala, né? Vai ajeitando. É, meninas, é só alegria, né, meninas? Ai, eu tô maravilhada. Aí, quando for amanhã, cedinho, né, eu entrego esse jogo aqui pra minha cliente amiga, né, e ela vai colocar na cozinha dela, e depois ela vai pegar e vai tirar a foto, vai mandar pra mim, pra me colocar nos meus status, tá bom, menina? Aí, eu coloco nos status... Eu tenho Instagram, né? Coloco as fotos no Instagram. Tem que colocar no Instagram, né, meninas? A gente tem que colocar no Instagram. Eu peguei, né? E eu penteei ele com a escova, tá? Pra ele ficar bonitinho assim, ó. Pra ficar bem peludinho, né? Aí ficou assim, a coisa mais linda, né? E, meninas, eu vou trazer a videoaula, tá? Dessa flor aqui no canal, tá bom? Pra vocês. Aí, eu não prometo que eu vou trazer a videoaula da passadeira, né? Mas se eu tiver outra encomenda, eu trago a videoaula da passadeira, tá bom? É, porque depois dessa... quando saem os vídeos assim, né? Aí, as clientes da amiga, né? Que vê, aí já quer que faz, né? Que acha bonita, aí faz igual, né? Aí, é isso daí, meninas, tá bom? Meu vídeo... Eu já vou finalizar por aqui, tá bom? O embalo e fala. É esse meu vídeo aí. Foi rapidinho, né, meninas? Vocês viram, né? Ai, que benção. Eu pensei que ia demorar, que eu não ia conseguir. E eu consegui. Embalar rapidinho pra vocês, tá vendo? Como que eu embalo, né? Aí eu coloco aqui, ó, tá vendo? Esse daqui compra na Shopee, é baratinho também. Esse daqui também. Aí,
Eu tenho vontade de fazer assim, ó, com minha marca, né? Ah, meninas, aqui eu não coloquei minha etiqueta pra cima, né? Mas tem minha etiqueta aqui, tá? Nesse jogo aqui, a etiqueta ficou lá dentro. Aí, o que eu tenho vontade de fazer? Adriana Arts Crochê, né? Depois eu vou mandar fazer. Aqui tem um rapaz que faz, só que ele cobra R$ 1 cada adesivo desse aqui. Eu achei caro, né? Mas depois eu vou pegar, vou mandar ele fazer uns 40 adesivos pra mim que tá colocando. Eu acho bonito, eu acho a coisa mais linda, meninas. Ai. E também eu vou ver na Shopee, né? Acho que na Shopee vende também, né? Comenta aí, meninas, se vocês sabem se na Shopee vende a gente mandar fazer nosso logo. Tá bom? Vocês comentem aí pra mim. Ai, meninas, eu vou acabar esse vídeo aqui, tá bom? Agradecendo a todas vocês, tá bom? Não esqueça de dar seu joinha, tá bom? De compartilhar aí, tá bom? E comentem o que vocês acharam, tá? Desse vídeo aqui, desse embalo, e fala se vocês gostou. E coloca o coraçãozinho amarelinho no final, tá bom? Vocês ficaram até o final. Coloca o coraçãozinho amarelinho. E fiquem todos na paz do Senhor Jesus, tá? Eu agradeço a todas. Um beijão no seu coração. E até o próximo vídeo.